Não, vamos abrir o privacidade primeiro. Vamos fechar a porta do banheiro primeiro para não. Vai abrir. Ah, que lindo! Ah, cadê o selinho, gente? Tenho um presente, a gente bota o tijolo. Abre esse, velho. Até já sei que o tijolo é mais especial, mas também. É o Homem-Aranha. Mostra aí, velho.